Muito boa noite, boa noite, boa noite. 9 horas, toca já. Vou partilhar direto, se faz favor, mas ser muito breve, os. Ser muito breve. Não diga já sem, mas vou partilhar. Assunto da OSI é muito importante. Por isso vou. Vou partilhar, se faz favor. Bom, antes de começar, na base boa aqui, pergunta de praxe, como sempre, como habitual. Se bom ou bem direito, vou comentar ali. Vou pôr um ok, vou falar assim. Bom ou bem direito, sono antiga, muito bom. Muito bem. Vasco da Deta, muito boa noite. Homem incansável. Benedito, dito, como é ali, muito obrigado, Benedito. Ok, irmãos, nós estamos na 185, não na busca 200, portanto não pude começar, 200 chega já. Não pude arrancar com o nó direto. Bom, a hoje não vim papiar, principalmente de Domingos Simões Pereira, sobre tentativa frustrada de novo presidente, aliás, vou desculpar, de Bundão de Sissoko. Bundão de Sissoko está obcecado, diz que se mandato cunça. Aliás, uma das razões, principais razões que põe mandato de Bundão ter sido um fracasso e foi precisamente porque perde tempo e foca mais. Não, queria Domingos Simões para dificuldades em vez de focar na fazer trabalho como presidente da República de Guiné-Bissau. A mim, pessoalmente, Manga Argentes, por exemplo, no último direto, como fazia, Manga Argentes questionando se contra um cadibe. Domingos Simões Pereira, um período de desculpa, suma que minha colega, minha irmã, minha camarada Vasco da Deta fazia. Bom, pessoalmente, Domingos Simões Pereira, como homem, como chefe de família, nunca tem nada que ele, não tenho a certeza de que uma dia que encontrei ele na rua, na cumprimentar, suma um grande homem que cedo. Agora, e bom para ficar claro, e bom para o Úmaro, se socou, se vira com uma. Domingos Simões Pereira e apenas no adversário político e que não é inimigo. Portanto, a nós não está na campus diferente, não fazer oposição um ao outro. Domingos Simões Pereira é presidente de maior força política de Guiné-Bissau, PAGC. A mim, Belmiro, me pertence à segunda maior força política de Guiné-Bissau, Madame G15. E suma que, lógico, forças políticas tá tendo, se confrontos, se oposições que está fazendo com outro. E a nós, infelizmente, na Guiné-Bissau, digamos com uma não política que não tem estado na fazer, e tudo menos política. Não entra no campo de insultos pessoais, que coisa assim, tudo, onde é que é Belmiro, é fulano, A, B ou C. E praticamente a nós tudo não deixa leva naquele caminho. Portanto, o que é que me se fala hoje com uma? Domingos Simões Pereira, meu Belmiro Pimentel, nunca tem absolutamente nada contra que homem de gente. Portanto, nunca pode ficar indiferente, ora que noia perseguição que está a ser vítima dela e cada osso, a mim se biquela, mesmo antes de estar revoltado, de estar contra esse socorro, a mim está consta de trabalhar, não está reconhecido a de Kuma, está a ter uma perseguição contra Domingos Simões Pereira. E, infelizmente, suma como fala, no presidente deixa perde e deixa leva para si emoção, obsessão, digamos assim, porque ele é obcecado para Domingos Simões Pereira. Mas é fácil perceber, para ver que é que Sissoko é obcecado para Domingos Simões Pereira. Porque Sissoko é precisamente oposto daquilo que Domingos cedo, um bandido. Sissoko é um bandido, um delinquente, um mentiroso
nato. Se socou, que tem qualquer tipo de preparação. Ele quer falar. Bom, ele é analfabeto, porque vai à escola realmente, e tem algum conhecimento. É verdade. Mas, tudo aquilo que domingo cedo, praticamente, por falar voz como, se socou, gostava de cedo, suma domingos. Portanto, só aquilo que te justifica a obsessão de Sissoko contra cidadão Domingos Simões Pereira. Essa é uma introdução para mostrar a vocês como a mim, Belmiro, soma que a gente não espera, como na BAP de Domingos, desculpa, dia com o olhar, é para falar a vocês como a mim, não acham que dive um período de desculpas a Domingos, não. Dive sim um período de desculpas como faz Bahia, a povo de Guiné-Bissau, porque a mim, onde gente que apoia o bundão de Sissoko, Paos está na cometer atrocidades que está cometendo Paos, como presidente. Portanto, como domingos, tudo em ataques que está fazendo foi no campo político como adversários. Não como homem, que cedo, não como chefe de família, que tem nada contra que homem. Dia que um olhar na rua, não falar mantenha, como deve ser. Tranquilo. Portanto, minha irmã, o que é que me se fala, vos queres de como? E chega a hora de não começar a posicionar de forma mais responsável, uma coisa mais firme contra o Moro Sissoko com sete atrocidades que tem estado na comitê. Porque esse dia é demais. Não houve o Moro com os Santos, com os Corjas, com os delinquentes. Ultimamente, é tem estado na firma e com a Umaru na Bafa se segundo mandato. Mas, se a nós não recorda, se não analisa resultados de últimas eleições presidenciais, nós não constatamos uma suma que não gosta de repetir. Se socou, que ganha domingos, ele só. Não. Se socou, com mais 5 contra domingos, é ganha, coopera só. Um bloqueiro é um alguém, se bem me... Agora vou ter esse seguidor manga realmente. Mais ou menos um, cada vez o falta. Bom, ei, pera, vou desculpar só. Vou desculpar. Bom, esse já foi. Só uma grande fala. Domingos, faltava 41 mil votos. Até ganha bem eleições presidenciais. Portanto, Sissoko sabe perfeitamente de como na uma eleições, não é que tenha apoio de que Guintes que teve e que tenha apoio de Madame G15 e que tem mínimas hipóteses contra Domingos Simões Pereira. E sabe que lá? E estava a buscar um processo de 2016 ou 2015. Que tal famoso processo de resgate? Tudo bem. Agora, a nós não pude, bom cidadão, não pude falar, não, resgate foi isto e foi aquilo, não exigir realmente para esclarecido. Manhã, irmãos, agora como vai para a Choma, resgate, e cada resgate é como na Bincunça, tem que ir Kunsa na vários outros processos que passam na Guiné-Bissau. E nem momento, nós estamos cedo. Não sofreu um assalto por parte de Lídio Vieira até uma se socou em balo a cofre de Estado pior do que resgate que falaram que está papiado tanto dela porque dinheiro que Lídio Vieira até com se socou está na furta Estado de Guiné-Bissau e que tem comparação possível com esse que não está papiado de resgate de que tal resgate de 2015 portanto Sissoko tem esse plano, hora que afirma de como ela vai fazer segundo mandato, lógico de como. E tem essa estratégia, e tem esse plano para pôr com que Domingos Simões Pereira não fica fora de corrida para presidenciais. Enquanto a voz de como Sissoko está na prepara João Bernardo Vieira e está financiado, enquanto João Bernardo Vieira próprio onde diz que está na Abel Diasse, porque a Abel Diasse fica próprio mais chateado ora com coba em Ratchanicha, em Jerry Sissoko, ou em Ratchan e na Galda, Mamer Sissoko,
Quer dizer, Abel disse, mas panhareba, o nome de João Bernardo Vieira. De que hora que enracha nítia com o Nenegal? Portanto, próprio João Bernardo Vieira faz parte de que corja de grupo de Sissoko, que está sendo bandidaço nas redes sociais. Porque ali tem ideia histórico, nem andança de páginas falsas, de cobra, coisas. Nós tudo não se diga. Portanto, João Bernardo Vieira e um de Guintes, que Sissoko está na finança para mais cedo, supostamente, que engana bar representa PGC. Mas e conta mentira. Mas e outra coisa à parte. Agora, o objetivo principal de Sissoko e bloqueia a candidatura de Domingos Simões Pereira. E vai à busca, quer dizer, e faz tanto tentativa. Não houve mais uma declaração de Bundão, recentemente, naqui conferência aqui com os jornalistas, onde que torna a falar de Kuma, Nuno Gomes na Bianca torna a estar atrás de que 1 de fevereiro e tinha dois grupos, um grupo de Nuno, um grupo de Domingos. Bom, quer dizer, Sissoko tenta de tudo forma, para bloquear Domingos Simões Pereira. E lhe aspecto, Domingos Simões Pereira é uma brema câmara. Essa é sendo muito inteligente, que até nada suma boa ignora um pateta qualquer, suma Sissoko. Simplesmente é ignorá-lo. É que até passa o cartão. E fica até ladrão, e espera a resposta por parte de Domingos Simões Pereira, por parte de Brema Camará. Não, que ele é simplesmente ignorá-lo. Suma um cachorro. É de sal. Porque tem esse prazo de validade. Se só gosta com esse prazo de validade. Agora, e que conseguir resolver nada? Que essas tentativas de golpe de Estado que estão vendo todo dia. Gosse e vai buscar processo, suma como fala a voz, de 2015. Não tem um procurador-geral da República, Bacari Biai, um bandido. Mas Bacari Biai, se mister vai apresentar queixa contra Belmiro Pimentel, está à vontade. Porque cá me que chama de bandido. Próprio Sissoko que chama de bandido. Inclusive, estou aqui tirado de cargo de procurador-geral da República para ver como esteve envolvido no tráfico de drogas juntamente com o Boche Candé. E tem áudios que circular. E cá-me que papiar. A mim está simplesmente na reproduzir que papiar. Bacari Biai e um bandido. Lógico. E tirado. Passado um tempo, Sissoko torna ribantal mal. Mas ribantal para quê? Precisamente para essa. Única função que Bacari Biai tarefa que dado. E essa. Para bá, pui, busca aqui processo que arquivado. Atenção, não é bem explicar a vós como aqui processo foi bem arquivado. É processo de resgate. A boba Caribe aí, bandido suma com cedo, tudo bandido tem, né? Rabo de palha, suma que está a falar. Com a tosa camba fogo, porque a boba é bandido. Portanto, se só boba busca a Caribe aí, torna lá. E acaba, e na mexique ali, na oriental suma um fantoche que cedo. Ou seja, se só boba manda a Caribe cinta, está cinta. Se falar cocô, está cocô. Vou desculpar a expressão, mas que a gente tem que ser assim. Portanto, a Caribe aí, vai tornar busca mais que processo e manda notificar Domingos Simões Pereira como para acudir Procuradoria-Geral da República, como aqui não pode chamar. Agora, da punta, quem está se viu com Bacari e refém de Sissoko? Porque Sissoko tem provas contra Bacari de envolvimento no tráfico de droga. Suma como falar. E bandidos. Bacari, Boche, Sissoko, ele estuda bandidos. Automaticamente, Bacari Biai, tudo que Sissoko falar ali não faz. Mesmo sabendo de Kuma, que aqui não faz ilegal, e que é por fazer, perante lei, mas está lá para cumprir ordem superior, como é que está falando? Também tira, é aberração ali, é disparate, mas de falar com uma boa notifica, presidente da Assembleia Nacional Popular, munido. Ele é mais grave. A possível que uma presidente tenha imunidade parlamentar como deputado. Vou bater a Assembleia Nacional Popular. Porque o bandido, o mestre tem controle total de todo o órgão de soberania do país. A possível que o mestre dominar, o mestre controlar de maneira como o mestre. Vou bater a Assembleia Nacional Popular. Vou inventar a história de como 6 bilhões
que 6 bilhões é suficiente para pegar, bom vender de Kuma, Guarda Nacional, que vai atacar a série de PJ na tentativa de golpe de Estado. Rápida punta, a gente se contra, se socorre na série de polícia judiciária que mora. Porque como a gente vai dar o golpe de Estado dentro de sede de instalações de polícia judiciária? São um estúpido suma se socorre, que está conseguindo achar de Kuma, a nós, gente lúcido, não acredita em uma barbaridade dessa, uma estupidez dessa. Só se socou mesmo com os cocos. Só. Bom. A boa se socou. Vou bater a assembleia. Gosse, vou estar mandando notificar, mas que mesmo a assembleia que existe, que a Castanina funciona, que serviços mínimos que está exigido. Porque vou pôr na militar lá, vou ficar na assembleia, que a Constituição está falando. Ora que eu bati a ANP, que serviços mínimos têm que funcionar. Vou ficar lá, vou pôr na militar lá, vou ficar, vou tudo. Nem serviço mínimo que não funciona, porque está na bandidasco. Vou ronca, vou marcar dessa. Gosse. Vou estar lá, vou mandar a essa tua câmara para vai abrir a Assembleia Nacional Popular, para estar lá na trabalhar, para proibir. Para poder bem receber que tal notificação que eu vou enviar para a notificação Domingos Simões Pereira, presidente da ANP. Agora, a mim quer saber se Sissoko, se Bacaribe, quer saber quem é mais estúpido, quem é mais burro. Por quê? Como é que é possível a nós, todo nós, quer dizer, nem a mim, ou nem que menos culto, porque a mim. Eu vejo na matéria de jurídicos. Sim, aquela lei que é campo, é que não está vendo na pronúncia sobre matérias jurídicas. Mas nem a mim, eu firmo ali. Você viu como? Um deputado, para notificar, primeiramente tem que solicitar a Assembleia Nacional Popular para levantar essa imunidade que tem. Agora, se há bom bundão de Sissoko, vou bater a Assembleia Nacional Popular. Serviços mínimos nem cana funciona sequer. Esta é na linguagem comum que não é papel. Castanina choma nome de que órgãos, que coisas como é que está chamado. Castanina referindo, não é choma na papel linguagem, chonalmente, para tudo que a gente entende. Nem que serviços mínimos básicos castanina funciona. Mas como é que a gente pode reunir para tocar na barra, conversa, para chegar à conclusão de como é bom, não na levantar a imunidade de presidente da Assembleia Nacional Popular, para acudir o Procurador-Geral da República. E depois, para quem é estupidez que a mim, quem é limitação que tem na área jurídica, não se vira como é. Quem que está convoca, quem que está decide próprio se aquilo é na facida ou não. E próprio Domingos Simões Pereira, que presidente da ANP, que tem que convocar aqui reunião. Mas vou botar lá, então, é que não está falando, o homem está desesperado, é homem um burro, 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 burro. Quer dizer, a mim, que se vira próprio, qual é o objetivo de mais que poder da Sissoko? Porque coisa de Sissoko, quer dizer, e alguém que nunca se explica a bosque lá. Desespero de homem de gente e garante de massa. Agora, sabendo como, vou cá levantar a imunidade de Domingos Simões Pereira. Mas vou me dizer, para um deputado, presidente da Assembleia Nacional Popular, vai cuidar Procurador-Geral da República. É que manda, se socorro, bota de esquecer de Kuma. Segundo homem de país, a seguir a Umar Socorro Embalo, chama Domingos Simões Pereira, presidente da ANP. Ele que segundo homem de país. Ou seja, um procurador está base de Domingos Simões Pereira. Portanto, que ele é capuri nunca começou a fartar de chamar Domingos para baixo dele. Sim, vou levantar aqui imunidade. Sim, Domingos para e fala, está bom. Livre, espontânea, vontade, não vai com ele. Mas agora, Domingos que eu vou vai curir. Domingos que eu não prova de vai curir não é bandidos. Para ver o que é. Simples. Suma como fala a voz. Eles instituem um processo judicial contra Domingos para impedir a candidatura de Domingos Simões Pereira. Porque não é uma boa para um coisa. Você como é? Se só como é que está rodeado de burros, patetas, incompetentes, bom, está pensando como é? A nós em tudo também, óculos de madeira que põe, quando põe, não tomando injeção na cabeça, não entende o que é que tem. Porque se só gostar na face.
nós tudo que está acompanhando a atualidade política de Guiné-Bissau, nós civilizamos como se só gostar de fazer campanha presidencial através desse movimento de coco. Me engano, chamar aqui movimento maguzi de porcaria, nome estupidez que até tem. Não, não. Movimento coco. Se são cocos e cocos. Que esses movimentos estão a fazer campanha presidencial. Agora, a nós gente desatento. Mas se a vossa socorro vou marcar legislativa, para ver de quê? Que você está a fazer pré-campanha com o movimento que não apoia a candidatura, sabendo que nunca tem nenhum DACA para presidencial. Minha irmã, é simples. Enquanto a voz com a mim está estudando esse socorro. Se esse socorro lá anda para amanhã ter a pide, não se vê para ver o que aqui terá que pide. Sim, porque não tem nem sintendo estudo aqui pateta. Um pateta, uma pateta de pé, de cabeça até pé. Objetivo disso, socorro. E hora que consegui realmente, pôr Domingos Simões Pereira, um processo judicial, de seguida, ele marca eleições presidenciais. Porque ele se vê perfeitamente. De como? Se grande adversário não. Porque Domingo é adversário de Sissoko. Sissoko não é momento que é adversário de ninguém. Nem se a mim Belmiro que vai eleição com Sissoko não ganha Sissoko. Nem se a mim que vai. Se Domingo estiver falando bom, Domingo que o Brahma fala bom. Não apoia Belmiro. Não ganha Sissoko eleições. Que ele é limpo, pus. Portanto, mas é bundão. Esse vídeo perfeitamente de como. E tem que bloquear Domingos. Para ter mais probabilidade. Mas, e tem uma coisa que bundão de Sissoko não diz que sim. Suma Brahma Camara Cabininda publicamente para bem assumir de Kuma. Ele nascendo candidato a próximas eleições presidenciais. Se socorro, não é momento. E se alguém da Brahma Camara, e aqui linda. E tem ainda esperança de Kuma. Realmente, Brahma cana cedo candidato. E não bem engana com Brahma mais de falar com não. Buna cedo primeiro-ministro. Buna cedo. Não, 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 não. Se socorro, nem momento, está convencido de que o único candidato, como ele está afirma categoricamente de que ainda faz o segundo mandato, porque tem na manga se trunfo, que pensa em trunfo, depois Domingos Simões Pereira um processo judicial, automaticamente limitado de ser o candidato. Logo, ele está rapidificado com que outros, porque ele nasce de maneira de pensar e acha de que com que outros, ele tem caminho livre, facilmente, para fazer o segundo, para chegar para o segundo mandato. Se jogo, vou desculpar a voz que eu não vi. Toma ali, bom. Que ela só caminha com o bandido, com o sério. Eu penso que mais inteligente. Quer dizer, a boca tem nem um pingo de inteligência na boca cabeça. Você está rodeado de gente que acaba. Gente que se só destruir. Seu pensamento e só para dana. É que tem capacidade. É que tem capacidade de criar estratégias. Onde é que o povo vai dentro de legalidade para atingir objetivos? É que tem ele que capacidade, é que tem ele. E a volta fica boa perda de tempo, para ter um lepsino, que é porcarias de coisas que você tira, por despachos, por decretos, por porcaria. Quer dizer, é ridículo. Quer dizer, nós estamos num momento já, onde é que está dando a própria pena para o socorro, disparates, trazer disparates que está ficando a fazer. Agora, minha irmã, sobre o processo, é tal dito. Resgate. Bom, resgate é um processo que foi arquivado já há 8 anos atrás. 8 anos. Essa é o grau de estupidez de uma pessoa com mal. Um processo que foi arquivado há 8 anos. Não é que quem que chamado como arguido, entre aspas, e foi antigo ministro de Finanças, Geraldo Martins, naquele processo. É para explicar. É processo de tal resgate. Porque é que ministro de Finanças hoje aqui resgate executar. Domingos Simões Pereira era primeiro-ministro. Bom, tribunal obi, gente estudo que tem que obi, não é que Domingos obido como testemunho naquele processo. Muito importante, vou prestar atenção na parte. E obido como testemunho naquele resgate. Tudo bem, naquele processo, aliás. Tribunal decidiu como é que existem elementos que estão a provar o facto de como e houve bandidasco naquele processo. É decidir arquivar. Que processo arquivado? Falaram bom e acabar.
nunca tem forma, nunca tem provas, nunca pode dar seguimento ao processo. Elementos que tem que ter prova de como e houve bandidasco ali. E arquivado. Bom, para com um processo arquivado, suma como falar. A minha tem grande conhecimento na matéria jurídica, no campo jurídico. Mas se vira como, ora com decisão de tribunal, sai. Alguém que sai de lado oposto, quem que não acusa, e pode recorrer de que sentença ou de que como é que vou poder chamar. Agora, há um Ministério Público de Guiné-Bissau que me queixa contra Domingos, supostamente, ou que estava na acusa Domingos. Hoje o tribunal decidiu como? Não? Nunca tem provas que os arquivados. Para ver que o Ministério Público quer recorrer de que arquivamento de processo. Bota pera, 8 anos depois, porque o bundão do Sissoko decidiu, porque acordou mal disposto, e bebe chá de Madagascar, e toma injeção na cabeça, que é uma mistura bombástica que toma, que está põe nesse corpo, é que manda a cabeça, cérebro, tudo um tupical. E está lá, e come farta, e toma bandido de Bacaribiai, repito, bandido de Bacaribiai, para fazer uma barbaridade dessa. Bom, pensa com uma... Minha irmã, não queria te preocupar com as disparadas de Sissoko. E mais um desespero de Sissoko. Sissoko está desesperado. Nenhum lugar. Ah, no lugar de Domingos Simões Pereira, se a amiga está lá. Que papel se chega na minha mão, na limbarabara, aquele? Simplesmente, porque se não ignorar apenas... Não pude bem bater o diálogo assim, que ela assim, riba de banquinha, riba de mesa, não pude bater o diálogo ainda, e pude estressar um bocado. Não limpar a vara aquela, um pulo dentro de sanita, um puxa água, suma como fala, doc, a hora que entra dentro de sanita, passa já, não? Assim que anda mandado. Portanto, esse para ignorar. Domingo Simões Pereira, puro, simplesmente tem que ignorar a porcaria de convocação, de como é que está chamado, pronto, que o Bacaribe aí manda entregar na Assembleia Nacional Popular, que infelizmente, aí essa tua camarada de Madame G15, ele está ao serviço da ANP, ao serviço de povo, está ao serviço de bandido bundão de Sissoko. E triste, e muito triste, ora que boja, um alguém, antigo combatente que falava de luta para a libertação nacional. Ah! Bota bem um olhar ali na submeti, quer dizer, um bandido de Sissoko, que está na baia contra a Constituição de que ele acabou, antigo combatente, para lutar para ele. Mas, o te torna bem estando ajuda um bandido, um ditador, hein? Tudo para ver bom interesses pessoais, porque a vos tudo é um cambara de falhados, porque a única coisa, forma de estar na vida, está na poder. Boca tem mérito, boca se fascinada, boca, quer dizer, a vos tudo é falhados e incompetentes. Logo, boca tem caixa de cuma. A nossa Guiné-Bissau, tudo quem tem mérito, todo quem tem competência, capacidade para estar num corpo, não tem que matá-lo. Matá-lo e cada sentido de matá-lo para morrer. Não tem que cortá-lo para se não ficar induto de cabeça. Se capacidades que tem. Tudo coisa, tudo pecador, mas pode botar dúvida. Alguém está sendo altamente qualificado. E na brilha fora de Guiné-Bissau. E na reconhecido, dado mérito. Mas até chega a Guiné-Bissau só que alguém está fazendo suma ratalho. Porque nós na Guiné-Bissau, a nós no doutorado, na destruir, gente que tem capacidade para cumprir o país, para desenvolver o país. Nós fica só na barra, palha, chupa, pila, só que não se vê naquele país. Resultado. Olha lá, gente ainda toca Sissoko Palmo, o tal de gente se entende para ser direto na papel de Sissoko, o tal Kudanan, quer dizer, barriga são que é na Jube. Só se barriga. Se vai para baixo Jube, dados estatísticos de Guiné-Bissau. Dados estatísticos de país. Se vai para Jube, taxa de desemprego está no nível mais alto de sempre. Quer dizer, todos os índices positivos estão no nível pior de sempre. Agora, puta assim, eu estou aqui na toca palmo, Sissoko, até 2030, Sissoko, mas na Kuma. Sissoko na 2030 de Kuma. O que é que Sissoko faz? Vou pegar o adversário, melhor que não está a falar. A mim gosta de desafio.
Si soko, ora kaba bu bom, ora kaba bu pudi, concusa. Buta seta desafio, buta misi tene adversários a boa altura. Para desafio cedo, concusa ali. Quer dizer, que desafio te tornou, te deu gozo, te deu prazer. Buta sinta, buna puxa para a cabeça. Como acuna desafies, como acuna supera desafio. Agora, bonao, bandido, quase viu, quase no som. Portanto, minha irmãos, sobre o Domingos Simões Pereira, e esse que tem para falar, a mim, na solidariedade com o Domingos Simões Pereira, na todo aspecto, se uma canta contar com uma, esse é um frente comum que não tem, que tem que manter. Não quer poder vir falar com uma, não, ah, Domingos, ah, e, não, que tem nem mais nem menos ali. Processo arquivado e arquivado. Pronto, ponto final. Não segui. Se só come se ganha eleições e tem que ser limpo. Domingos é candidato, Brahma Câmara é candidato, mas fiança. Se só a partir da hora de ter vantagem, porque aqui presidente. Presidente tem vantagem para ver se obras que fazem, trabalhos que fazem no país. Logo, aquilo que está demonstrado como bom merece um segundo mandato. O que precisa fazer batota? O que deve pensar sequer na fazer batota? Para estar queima e ananhés, queima aquilo, criar dificuldade, bloquear ali, bloquear, despedir. Não! Joga limpo! Se o fiança, joga limpo! Põe carta na mesa, não joga. Joga kunza, não. Sim, batota. Uma perde. Se só contou com uma tutiga 3% de tio. Mas a buna olhada que bujo. Porque é um movimento de se só com os cocôs. Está a mostrar como eles tudo um cambada de falhados. Nada é que entende. Nada é que entende, minha irmã. Portanto, pode a pedido ali de Gervásio Silva Lopes. Gervásio, antes de me colocar na linha, parece só um terminar um raciocínio muito rápido. Aliás, um recado muito rápido para que bandido de Doca. Doca Internacional. Ou se eu faço um direto ou vídeo que eu faço, nunca se me provar porque eu estou mandando, a gente gravando aquela que eu mandando. A gente fala para bloquear Cancan Junior, mas nunca sabe onde é quem é Cancan Junior, bro. Pode ser, não é bloquear ali, pode ser ali curto esse... Pode ser ali curto esse último momento ali na minha página, mas não é ali bloquear. Nunca sabe onde é esse comentário ali. Bom, pode ser... Ah, ali, não é. Ah, Cancan Junior, agora... Já foste. Do bugo meu já. Já, você engata prestar atenção. Muito bem. Bom, bloqueia. Ango menos cobra mal. Não, deixa a mim costuma já. A mim terei a curro lagarta na cobra mal. Doca Internacional. Olha o vídeo. Doca, a mim pensa bem homem. A mim está pensa, mas uma coisa falou, tem 1,89m, 114kg. Cocô, coceiro. Pensa bem como bem homem. Por isso, então, eu faço direto, eu chamo Belmiro Pimentel, suma que eu chamo Doca, vou que não fala, Doca. Queria um controle com uma, abo um inútil. Abo um inútil. Suma cocô. Que cocôs grande que está largado assim, vup, e vai lá. Ou está desculpando a grande que não é jovem, mas está por aí. Que é o conselho. Quer dizer, o catarão de gente nem trabalha para puxar o autocolismo, porque é bem inútil. Nada que serve para ele. Nem para alguém trabalha para limpar a sanita. O piaçaba, o catarão de que trabalha. Vou falar, na boa direto de Cuma, para uma câmara, Fidelis Fobres, manda gente, que serve a mim, para bem cobrar o mal. Doca, não cobrar o mal ainda. Da cobo ainda, contou com uma bem inútil, de quem usa cocô para comparar com ele. Espoja, a becal tipo, comparou com o cocô. Manga cobo, que ele é cobo mal. Se uma cufa vai fazer queixa, a menos o chaman não prova para acudir. A bobo, se o contam para não adiantar não cobo, para não bailar. Para não contar na polícia não prova com uma. Não, não cobo mal, mas comparar com o cocô. Sim. Que legal como mal. A mim comparou com o cocô, com o cedo. Cocô de homem. Que legal como falou. Bom. Depois, vou falar de como não cobra o minher na yanga. Não, doga. Nunca cobra na yanga. Porque na yanga própria não dá orgulho na yanga.
Na Yanko Jan na shopping e dirigi para mim e fala mantenha direito e falei, tá gostava de consciência, Miki Belmiro, fala mantenha direito. Nunca como na Yanka, nunca tem nada com na Yanka. Coitado na Yanka, na Yanka para vítima na Ndidoka. Não fala o Kuma, abre o rei direito, bu graves, bu leva como prova para me queixa. Não fala o Kuma, doca, só continua sendo cocô de homem. Na Yanka na Ndutiu. Dia, uma sintana vai se bu direto. Outro homem na moca na Yanka na Bukasa. Repetir-lhe, ali-lhe. Nha garante, volta por rei, vou desculpar. Mas bandido de doca e justa. Agora, vou falar, Brahma, com Fidelis, mandar alguém para mim atacar. Doca internacional, para o direito, doca. A mim, Belmiro, se sinta com Brahma. Nós estamos trocando em ideias. Boa, mas não é que não faça direto, sim. Se me pega o telefone, ligou, sim, marca o número de Brahma, liga. E na curinha, e na atendim chamada. Você vai ver o que é? Porque a mim com o Brahma, nunca tem pedir dinheiro na metade. Não. Nunca tem pedir dinheiro na metade. Porque não acabou de saber, que é como alguém contou, que é por si ninguém contou passada. Não está pegando um texto. A boa própria do que pedindo trabalho. Você vê não. A mim que suma boa. Quer dizer, suma boa é assim. Para o papiá. Para o ataca. Para pedir dinheiro. Logo, bom tinte de como a mim Belmiro. 1,89m. 93kg. Que tem 114kg. Porque a boa. 114kg de coco que você tem. 93kg. Bruta de homem conselho. Porque a mim homem grande. Para não ter vergonha na cara. Para botar a cinta. Brahma, bah, uma coisa. Que eu quero fazer nenhum bocado. Que tem vergonha na cara, bo. Um bandido com o cedo. Um molimão com o cedo. Põe toma o mão, tudo o mão bumite dentro de bunda. Nada boca se me fazer. Se que conta mentira, fazer intriga. Bimba da fala, vou fazer direto. Chomanha nome, som. Ah, bom, mas que comer, chomanha nome. Puta fica, ah, bom, quer dizer. Ah, bom, puta passa a vida toda. Boca tem noção de quantidade de vídeos. De doca na cova de mar. Bota bem sinta com que rosto de bunda na que caula. A os na face vídeo. Que bu rosto tá cura provo. A minha casa se suta chamina. Que rosto que incha incha com bola. Ah. Ah. Bu. A mim. Não consigo que MCD. Doca toma ali bó. A bona lepsi na gente. Doca grave vídeo. Ora com uma ba esquadra de casa em suma com fala. Papá me te queixa. Chomanga me na ba mora. Mas me mora na casa. Chomanga me prove na companhona. Fora com o presidente de queixa, nunca vamos falar ali, ele é meu que Belmiro. A mim próprio, ele é meu, ali, ali. A boa pessoa na líder que é pateta, escuta um panta que é merda, diz como vai a queixa. Mete queixa. A boa seguinte, bem sinta, mete queixa na bola. Botei no dinheiro próprio para curar aqui processos judiciais, tudo que a gente tem que a gente cobra na Yanga. A gente cobra na Yanga porque não tem pena na Yanga, porque na Yanga é vítima de doca. A gente toma o nome de na Yanga, vou fazer o quê? Ah, meu medo, vou falar com uma. Brahma está querendo me então pensa, Brahma que não quer na Yanka, ou quem não quer na Yanka. Menino sim, eu não quero querer na Yanka, para o Burgunho. Para o começo de trabalho. Mas calma, ninguém que pode ter um homem dentro de casa, a montão. Nem dinheiro de pagar, o que está tendo. Há dias de casa com uma hora banana. Não sei como eu tive 4 meses de renda lá. Alguém manda um pato de dinheiro para pagar renda. Que é que é vergonha para você? Você tem dinheiro com filho na casa, o que tem dinheiro de pagar renda. Se você não fazer direto, a pessoa conta mentira, o cara arranja trabalho. Na Yanga, com esse bar, aquele restaurante que tem, ele na Yanga, ele é na Yanga, e quem quer se fica lá? Ele mais lá, você ficou fruta de dinheiro na caixa. Doca, chamanha nome, só tem paciência. Você faz bom direto, você faz. Você pensa, me pão mandado, suma bom. Porra, bom, não é lepsina. A mim, homem 100%, macho, não, sem firma, não está assim, mas me macho, nunca me falta respeito. Ora, que sinta com o Brahma, câmara, não está papel, não está trocando em ideias. Sim, nós trocamos ideias. A boa sua chama Brahma, é cada curio porque só pedi dinheiro. A minha sua chama Brahma, nem se uma hora de madrugada, ainda curi no telefone. Minha irmã, como é que você quer que não passe? Alguma coisa? Não. E diferença que não tem? A minha está chamando para pedir dinheiro. Bandido, pá. Olha, eu vou fazer bu direto, vou fazer chora, porque não respeita Vika, Diego Coba Vika. Ah, doga. A boa gente está dizendo a Yanga, pá, porque não tem pena de que bajura de gente, pá.
Menino, sim, o que toma, vou infernizar a vida, coitado, nem anga por ter uma boa raça de vida. Vai dizer, novo, bonita, jovem, sabe que cola, vai render bruta de polão de homem, mufunessa só que põe nessa vida. Na perro mas, pode mandar recado. Próximo direto, quando faz, chamanha nome, mana sabe, né? Porque vai estar mandando direto, suma minha, bruta de homem, vai estar mandando direto. Bandido, pá. Vou desculpar a minha parte, esse recado para Doga. Gervásio Silva Lopes, manda ele pedir, se faz favor para mim, tudo é. Como eu vou fazer um pedido? Meu amigo, para a cova, Doca. Toca e peca dos patos a cova, mano. Você te disse, Doca, não é fama que está sendo um bandido qualquer. Gervásio, não sei se eu vou pedir amanhã, falar como eu vou entrar de momento. Gervásio Silva Lopes. Gervásio, é da mão não é perigo, vou pegar só um limpa e rosto, né? Calor! Boa noite, Gervásio, como você está? Ali onde é, pá? Como você viu como é coisa de riot, né? É coisa que tem de que é Macau na Londres, é riot. Na Inglaterra. É rudo seguinte internet para ver de questões de coisa. Segurança própria. E para ver questões de segurança, pois, muito bem. É que mandar o nome um bocadinho, fazer. Bom, boa noite. Mais uma vez, obrigado pela oportunidade. E só para mim, porque como é o cavalo, vai tudo, praticamente. E só para tentar arrematar só algumas coisas, porque o papel vai muito em cima. Sobre, bem só para tentar arrematar mais sobre o despacho de Bacar Biai. Muito bem. Não sei como é que está tendo um tipo de caráter judicial, só para não explicar-lhe, e mais tem a ver, e meramente político. Porque, se eu vou Belmiro, se socou, e o que eu falo, ele está percebendo como é, e mais gente tem massa cinzenta. Aquilo que ele está pondo na sua cabeça. Mas tá, não está só como é, tudo que pega. Não gostaria de invocar um cuzão, está falando gente isso como é, regra tem ditado antes de jogo. E Belmiro, quando pera, hora que entra campo, pega a bola com a mão, ou quando falar como não, e que falta. Antes de você jogar, está contando não como se toca a bola com a mão e penalti. Se for a área, é falta. Regra tem ditado sempre antes de jogo. Você só entende como é. Ele na palácio, que não consegue dita regra. Ele está entendendo só como é nessa cabecinha, ele que gira. Então, me se só lembra então um caso que mais perto foi o Viva Caribe, aí, que usa só a Borgonha que o Caribe está matando. Né? Eu lembro recentemente, foi mês passado, com o Alamar, me queixa na Procuradoria Geral da República contra Sissoko Embalo, queixa crime, o lembra? E que faz 24 horas, só que leva, que tinha 24 horas completo. Uh-huh. Não por falar como um período, quer dizer, de um período que não. Bom, diga-me só que 8 horas de tempo que não tem, período laboral, que é 28 horas de tempo. Muito bem. Quer dizer, em vez de 4 horas, porque já através só um período, já tem de tarde. Muito bem. Então, não por logo fácil para. Quer dizer, só mas só. E chega a os, solman se Bacaribiai arquivar e invocar artigo 72 da Constituição da República de Guiné-Bissau, de que invoca imunidade do presidente, como o presidente tem investigado e capo de investigado, aliás, quem que tem que meter queixa e tinha que partir da Assembleia Nacional Popular, exato, ou seja, plenária tem que convocado, de que 2/3 do deputado na vota, na questão de denúncia, o presidente também vai denunciar o Ministério Público para proceder com o acusado. Não concorda com né? Invocar artigo 72 e arquivar. Que mesmo imunidade, Constituição de República, é bom para a gente entender um coisa, tudo esse artigo está no mesmo pé de igualdade. E que até não como é artigo está aplicado para Belmiro, e que até na hierarquia. Constituição de República que tem na hierarquia, e que até como é, existe artigo que está aplicado para Presidente da República, outro está aplicado para cidadão, não. Tudo leis na Constituição de República tem o mesmo peso.
Outro demais lei também, todo artigo tem mesmo peso. Certo. Entretanto, Constituição da República que salvaguarda o Presidente da República sem imunidade, apesar de se só cometer vários crimes durante esse mandato, não tem infidelidade diplomática, naquele aspecto que a assinatura do acordo do Senegal, não está perante crime, porque ele é Estado de Guiné-Bissau, está no Código do Processo, no Código Penal de Guiné-Bissau, crime de infidelidade diplomática. Não tem vários crimes, levantar 13 bilhões, não denunciar nenhum documento simples. Perante denúncia de que é que crime público, Ministério Público que detentou razão penal, e diferente de um crime público, onde é que está procedido que queixa, ou um crime particular, onde é que quem que ferido está sendo detentor de. Bom, ele que tem direito de queixa. Mas não tem crime público, e tem um único autor que Ministério Público. Não tem assim, não. Primeiro, põe várias denúncias. A mim, põe várias denúncias na rede social. Não cobre mérito fazer. Mas não é. Na caso de 6 bilhões, já falou como o Ministério Público falou como é tomar conhecimento através de rede social. Naqui mesmo semana, uma semana por na calabouço. Bom, se eles arquivam o processo de Cissokho Embalo invocando a imunidade, que mesmo imunidade constitucional que o parlamentar está tendo, por que manda Bakary Biaé tomar carroça e põe diante do burro? Na direito, nunca é que por isso existe, porque carroça diante de burro. Direito tem essa formalidade, tudo coisa como está fazendo. Não tem processos de inquérito, tem processos de acusação. Então, não vai para trabalho um coisa. Simplesmente, primeiro, tem problema com Gervásio. Está certo? Gervásio se utilizado, o Ministério Público não faz conta como entende que é que por defender, que é que mandar, não faz conta, que é que mandar. Rebenta carro de Belmiro. Não tem nenhum motivo, não é? Tá bom? Uma vez que crime, que consideraram como é, e crime semipúblico, o proceder que queixa, Gervásio Silva Lopes, inquérito abrir para o Ministério Público e toma raio do problema. Não vai? Ministério Público investiga. Não vai na casa do Domingos. Ministério Público investiga, e decidir como há provas que é suficiente para levar Gervásio, ou aliás. Não fazer uma coisa contrária, ia me sentir lesado. Prova que é suficiente, entendo como fica lesado. Aliás, entendo como fica lesado durante o período de inquérito. Ora, que eu sinto como fica lesado durante o período de inquérito, até que é decidir como é no arquivo processo, ou é decidir avançar para frente, entendo também que período como poder recorrer. Ora, aquele Ministério Público, lei fala de como é, e que poder recorrer de uma forma judiciária, mas poder recorrer de forma judicial. A nós. Não cá por recorrer de uma forma judicial, o tempo bem judiciária naquele aspecto, através de hierarquia de Ministério Público. Quem que está no topo de hierarquia de Ministério Público? E procurador? E quem é barrar? Procurador-geral. Certo. Então, como é que o Bakary Biaé toma processo e pega? Então, sabe, nunca fica satisfeito com o arquivamento do processo. Hierarquicamente, por exemplo, tem procurador, tem vice-procurador-geral, tem procuradores adjuntos, tem procuradores. Nessa hierarquia, quem que está arriba de topo? Bakary Biaé. Sim. Então, se Bakary Biaé que toma processo e pega, e tudo em recurso, se a mim se lesado, quem gosta não vai para fazer recurso? Se cidadão Domingos Simões Pereira, ou seja, ou que o Ministério Público decidir arquivar processo, se Domingos se sentir lesado naquele momento, exemplo, cidadão, se Sim. tiver só desfavorecido para Domingos decidir, vai para lá, decidir avançar, gosto que coisa, por exemplo. Para vai para vai entra que procedimento que não falou de como a pessoa se queixa perante per recorrer, não falar recorrer, recurso, per recorrer de uma forma, porque Ministério Público e uma instituição hierarquizada. Então, e tem hierarquia. Quem que está na top e procurador. Quem que domingo tem que vai recorrer para ele? Quem que está mais processo? Como é que por isso existe na direita? E que até não tem Bakary Biaé. Pega, se julgamento que tem, que é que não está com seu julgamento na tribunal, por exemplo, na primeira instância? E para vier de Cuma, para puridade, para Hipótese. partes, para ter direito a recurso, A ou recurso recursos. à instância, Quem decide como foi lesar e está recurrindo. mas se não vai agora, não há com seu julgamento do Belmiro na terceira instância, não prejudicou judicialmente ou não? Claro. Porque lá já quer, mas já hipótese tudo de recurso. Nunca tem a forma de recurso. O tribunal de última instância, que terceira instância, Supremo Tribunal, que é tribunal de recurso. Agora, se Bakary Biaé toma recurso, porque o Supremo não há recurrir hierarquicamente,
Uma vai para que superior de que magistrado comandado, Ministério Público comandado para arquivar. É, não é caso, não, vai para Quintino Mbeki, que manda para arquivar. Que processo? Então, o que é que manda para a Caribe? Que tempo que tem para recorrer? Ministério, ninguém quer recorrer, que período? Ele para a Caribe, já ouço um dia que repite, se novos factos existem, não quer ter nenhum novo factos que pode pedir reabertura de inquérito e que existe. Processo que vai há muitos anos. Que período de recurso tudo que está dado na Guiné de 8 dias ultrapassava de tudo se limite? Que é que manda Bacari Biai e foi tão lesto no processo de Sissoko que tem imunidade invocada não sei a tal altura, apesar de que ele cometeu crime no exercício do seu mandato. De domingos, que é que manda Bacari Biai está tão interessado no julgamento de domingos? Que é que manda Bacari Biai no tempo para Jomaf se omissão e só traz de domingos? O que bem sair que conseguir. Na conta da vossa um cuidado. Você vê que é que manda bacana e bem que conseguir se socotirá. Gente, esqueci de ver até hoje. Bacelar, o que veio com a ISS e vai para Guiné? E advogado de se socotir. Gente, esqueci de ver. Professor, doutor. Na caso Macedo, engano que eu não sou o nome de um cidadão, foi questão de preservar se com os amélios, é assim. Na caso de questão de Macedo, vou lembrar Macedo, que português que estava a fazer o vídeo para Isso. Guiné. Ele sabe que manifestação na Bissau, de que pneus queimado, se socou entrou por acaso perante a autoridade portuguesa, de que invocado como Macedo incentivar terrorismo na Guiné-Bissau, de Estado, na Guiné-Bissau. O que é que aconteceu? Cidadão que prenderam, a Ministério Público vai olhar de como, antes de dar queixa de se socou entrava na Portugal. O que é prender o cidadão? É que aprender, aliás, prender certos gentes. Ministério Público e que existe nenhum tipo de indício de terrorismo, que existe nenhum tipo de ligação, mantre se só cobra incentivar eles que usa. É larga aquelas e que guardar nenhum tipo de arquivo, nada, nada, nada consta sobre que cidadãos. O que é que passa? Você imagina se sou mal gosto, quanta gente é que está entendendo? Se só em balo, o que me te queixa contra Macedo ali na Portugal, Bacelar Gouveia que foi esse mandatário. Ministério Público ali na Portugal mandou uma carta rogatória. Na mentira, na parte, não na bem apunta. Belmiro está vivendo na Portugal, tudo eu tenho exibido como está na Portugal. Tem exibido como está na residência no Reino Unido. Será que o está paradeiro certo ou o que tem? Né? Então, se o Ministério Público Português me mandar, por exemplo, notificação para bolar na acusada, era uma carta rogatória para acusa, para governo britânico, para a Sim, justiça britânica. Então, exatamente. português faz carta rogatória é mandar para a Procuradoria-Geral da República. Procuradoria-Geral da República vai fazer revista e lembrar como é que cidadão bem ali nunca tem nenhum tipo de arquivo sobre essa situação. Que não tem. É que consegui, porque é na estratégia com Portugal. Se não é na estratégia com Portugal, você vai fazer qualquer falsificação, é que não consegui. Então, lá que vai Caribe conta se socou como é que tem na área, se socou entra logo em pânico, porque tem uma. Estava nervoso para acusar aquele homem ali, que português. Governo português, aliás, autoridade judicial portuguesa decidiu só arquivar aqui processo. Lá que se jogou para a Raiba e manda para a Caribe para casa. E disse Fernando, para ver que processo. E disse Fernando Bengasse, se eu lembro, ele fala dentro de 3 meses, tudo entra na torneira rasa. Fernando dá acusa de Kumar e não vai para lá prender domingos. Só que acontece que o Ministério Público, na cofre de Bacari Biai, que cofre do Procurador-Geral da República, onde é que está tendo processo, está tendo 3 processos de domingos que ninguém que aceita pega porque está tendo indício suficiente para criminar domingos. E Claro. sério, que acusaria o domingo primeiro-ministro, que obra que faz de acusa que se socorro mandar para a Maia? Que estátua, amigo Cabral, que manda para a Maia de propósito para cá poder fazer centenário do Cabral, porque quero explicar Cabral. Ele que manda para a Maia, ele pôs na fazer que teatro? Ou seja, cara, que está perto do mundo? Se vê lá coisa lá. Teatro tudo, porque caro com Maia, caro de topo de gama. Esses caros que ele está tendo nesse quintal, que tem aqui próprio envelope, caro por Maia, tem aqui para choques forte e derruba a estátua. Então, o que é que se socorro fazer? Ele, Bacari, e tem aqui processo com a. Não se lembra do discurso do domingo. Domingos, com a. É mandar para fazer a auditoria sobre que obras que fazia. Mas. Cusa acabar, chamar, fico pedir. A auditoria acabar,
Parlamento de Tandalo, que vai falar de como é que existe um indício de crime, é nega. Jomar pediu Cipriano para publicar. Domingo pediu até a osso, por que manda aqui inquérito para publicar? Que lá que atende, suma que tem indício suficiente de crime, bacari de Tandala. Segundo coisa que atende contra Domingo, era vai de resgate. Não, eu quero de resgate último, quer dizer, último hipótese. Outro hipótese que atende, e parece que é e tem um nome, e era assessor de imprensa de Bacari Biai. Eu lembro aqui de declaração que Domingos passou sobre a questão de Conakry. Eu lembro que é mandado para mandato de captura internacional. Muito bem. Sobre que Eba disse um jornal que é assessor de Bacari Biai inventa, através de que ela como ela abre inquérito para ver de denúncia, inventa, não. Tudo que eu consigo informar, que eu vou conseguir informar, que eu vou entrar ou fazer jornal normal, ou põe nome, título, inventa, não. Assessor de Bacari Biai inventa, como através de que jornal existe a denúncia, crime público, domingo não incentiva invasão, não incentiva manga, coisas. Provas que a tempo aquilo é vira, e que existe nenhum indício suficiente se só com a banalização de fevereiro e que se vestir domingos para fazer. Espera bem. Só, Genevaldo, espera só, agora é que deu 1 de fevereiro. Eu digo, mas nós também, por vezes, não está complicando, irmãos. Porque se só com a primeira reação após 1 de fevereiro, vou recordar o que é que se só com falar. Primeiro reação. E fala bem como era traficante. Exatamente. Porque se só gostava já meter no tráfico, é que esse esquema que a gente banhada, que a gente explicava a gente, é que traficantes banhada, porque é que toma droga de colombianos, de que zonas de América Latina lá, é que combina com aquilo, é deles com uma garantia de uma droga na Chiga Guiné-Bissau. Trampolim. Exatamente, para passar pela Europa. Ora que Chiga Guiné, eles próprios, suma é tio, é ganancioso, é tanto na deles banhada, suma que linguagem que traficantes estão usando. É tanto que gente banhada. E olha que é na deles banhada. É tanto conta mentira de Kuma. Não, um grupo de militares que castaba, que castibiba de operação, que prende droga. Então, eles próprios que orquestra que coisa tudo é fica com que droga. Bom, se só gostava com medo naquela altura de tanto banhadas que é da gente, que ele pensa de Kuma. Próprio gente traficantes que tornam manda elementos para matar. Porque eles que estão naquele tráfico. Primeiro, conversa que se jogou o papel. E cabe que o papel, e cabe que o papel. Ele que fala. Traficantes. Aqui na rede social, bom. Eu e alguns ativistas PSN na Bahia e que mandar para domingos. Não. É, exatamente. E vim usar domingos. Mas como acaba se jogou, eu também... Esperto o Brahma, vai. Fiquei tão ensinado para o Brahma. Deve como acabou se socou, estou tornando falar no Oscuma, na qual que sucunde, cabe a burgulho de quando comem de argana e sucunde, está falando de macho, na qual que sucunde, e eu vi punho de ferro, mas quem que punho de ferro? Gervásio, esse que truque antigo, agora que tem um processo judicial, o sala de julgamento, mas ele não está na religião. Justificar. Se não, nunca tem como bem explicar. Mas se só pensa como é. Se eu ver, não contou como é. Se só, mas é que estúpido, mas é que burro, está pensando como é. A nós que se sinta ali, a nós que se sinta. O presidente se só, olha, bundão se só, estava a falar de como é. E houve punho de ferro. Mas você só como com esse punho de ferro ao ponto de um arroz conhecido, se for só porque não é papia. Como é que conseguiu como é? Punho de ferro que não é papia. Tanto ligação que tem. Se só você ouve voz de Belmiro, porque está sujando com Belmiro, nem tem parte, você como é que nem a voz. Agora, vou ouvir punho de ferro na papia, vou se vir com punho de ferro que fala de Kuma. Ah, não, Nuno Gomes, Nuno prova, não liga a mãe de 30 chamadas que pega. Se só você lembra o seguinte, Bruno, quer dizer assim, que está ficando enrola, assim, cabeça, e burro, toque, está enrola, assim, cabeça, ora, eu falei domingos, ora eu falei Nuno Nabian, ora eu falei Brema Camará, quer dizer, e traficante, e banalizasse do 1 de fevereiro completamente. Ele que não fala próprio, mas não é que banalizar, então não é que três hipóteses que andou para o processo que tem contra o Domingos. Entendi como banalizar de 1 de fevereiro e banalizar esse caso de 1 de dezembro. Então é que não tem nenhuma forma e tenta pressionar para Suleimani, sem se vir com o
também que vídeo com explicar como crime intransmissível. Nunca pude falar se Belmiro e presidente da República, Gervásio e primeiro-ministro. Belmiro por pum, com a Gervásio assumir responsabilidade de governação, para falar como Belmiro falando de como. Claro. Gervásio, se gente, se não tem a nossa. Exatamente. Uhum. Entretanto, se você continua a como, e que tem hipótese para tomar, porque ele tudo se cuida da sonha com domingos. E quer saber como é que pode tomar, por exemplo, decisão de paga aqui, gente. E me se não tomar, vai para canalizar. Então, no processo, soma o número de domingos que é chamado, não é nenhum coisa de domingos que é chamado. Ele entende como, por simples facto, soma ele, como é que eu estou a falar mesmo, e questão de coisa. Então, ele entende como, Sulemani é um alguém muito estruturado, estou muito estruturado. Como é que o Sulemani, que estou a essa idade própria que tem na camassa, isso é grande, normalmente. Não vai só para falar como, não. Que ele conversa com o Bochicande. Bochicande que fala com o Nuno Tamandal. E Nuno lembra agora o Tamandambade. A alguém que o Nuno Garandi. Como naquela esfera que o Nuno Tamandal. O Tamandam agora, bade. Assim. Baba toca na face. Que ele vai Suleiman que não vai fazer. Que ele tem estrutura. Que ele vai falar de como. Na domingos que falam agora com a Pampaga. Gente que passa no Estado. Gente que está trabalhando com o Estado. Então você vê como aqui parte também que tem nenhum tipo de sentido. E foram da Caribe. Como ele tirar o papo e se parente. Como é que se nome? Mamadou Mbalo, aquilo que está dando tudo, garantia que está estando a fazer falcatruas, nem coisas tudo. Aquilo que não manda circa para ser o primeiro. Você vai a Caribe e falha. E não bate esse Mamadou Mbalo. Mamadou Mbalo, que juiz de instrução criminal que faz. Então, o que é aquilo que eu falei? Você vai a Caribe e falar com o Turgue, que é como por isso eu falo, não arriba na questão de resgate. Mas vai a Caribe e vai cometer um erro garante de direito, onde aqui toma carroça e põe dentro do burro. A mim, para me falar com o Mão Constituto Belmiro, sou de arguido, aliás, sou suspeito. Primeiramente, tem que ouvir, porque, primeiro, e tem uma coisa que não está para pena direito, que existe que bom. Princípio contraditório, que está por nunca. É que manda esse julgamento, na final de julgamento, se eu falar de Belmiro, 10 anos de pena. Não tem que ser advogado. O tem que dar princípio mesmo, contraditório tem que existir. Agora, Bacaribiai, simplesmente, o que é que cunça? A Bocob ainda nunca domingos. Buka chigari notificar domingos. Kuka puri notificar domingos principalmente porque o civil em termos de instituições de Kuma, que é que domingo tem, que capote que cobre isso aqui. O civil como pertence à presidência. Vou falar logo, a pressa falou como não, não há por julgar para ver o artigo 72 da Constituição da República de Guiné-Bissau, não há por levar o inquérito para frente. Bacaribe, numa entrevista de papel de Kuma, eu tinha apontado a questão de domingo, e falou não, não há por avançar que se usa, é falar, não fala, vou subir de riado. O que vai parar, você dito. Vou aprender domingo. Não notificar a Assembleia, não quer levantar a imunidade. Você vê que lá no nosso sistema, o capuri, julga alguém que ele quer direito, assim que fala. Ou vai para acusar alguém sem o que levantar a imunidade. Então, o que é que muda? Depois, nós estamos perante um processo que não tem que arquivar, que existe. Que quintino não quer ver? Bacaribe, aí. Tem que quintino não quer ver? Nós sabemos como é. Despacho de arquivamento. Então, notificando partes. Se Belmiro e partes do processo, o mandatário está recebendo, o advogado não recebe de notificação, a mim também recebi de mim. Então, portanto, procuraria civil perfeitamente. Que é quando a Bacaribe aí, quando vai para lá contestar, para lá o ponto. Quer dizer, ele sabe como é que existe um facto novo, é busca tudo tipo de maneira, desde golpe, desde tudo. E Mr. Bin, para mim, invalida que despacho de arquivamento do processo que acabou de fazer, porque tempo já próprio que ele ultrapassar. Que 8 dias que dá recurso ultrapassar. Não está apunta mesmo, que mesmo juiz. Será que tem, magistrado? Será que tem um caso novo para fazer reabertura do processo no domingo? Não, isso não existe nada novo. Será que ele desmentiu despacho? Não. Mas olha, estamos assistindo num fórum, onde é que o Bacaribe aí, na questão um dos magistrados, onde é que não fala aquilo de Kuma, que documento onde é que sai, quem põe aquilo na rede social, e na Bacaribe aí, na questão um magistrado Kuma, onde é que documento sai, documento tudo a gente tem acesso a ele, documento tudo tem acesso a ele, mas antes não entra, não é papel, vai ter aqui documento, Bacaribe aí entende como a gente tem acesso a que documento, que despacho de arquivamento, ele para ele, ninguém está tendo ele, que sinal para Kuma, se PGA, se Procurador-Geral Adjunto, que ele assina aqui documento, que não a leva a editar. Então ele entende como aquele segredo, como ele tem outro na acusa,
Quer dizer, tipo novo que falsificar, depois de anos que passa já. Cometem outro novo que falsificar para abrir. Mas cá por fazer nenhum tipo de manobra. Que notificação de domingo cá tem nenhum tipo de. Quer dizer, juridicamente inexistente naquele tipo de aspecto. Na parte final de que edital, se você ouvir, antes de nós chegar no processo de edital, eu tenho que cumprir formalidade. Primeiro, formalidade que eu tenho que cumprir. E que falar no tal que eu tenho como suspeito? E que falar no tal que eu tenho que notificar para domingo que eu fui do país? Claro. Domingo está né? Bacaribe assim, onde é que domingo está vivendo? Bacaribe assim, onde é que domingo está trabalhando? Bacaribe assim, onde é que domingo mora na Portugal? Domingo que eu fui, ninguém que eu fui. Nada. Bacaribe é que se me coma. Panca passei. Mas eu vou falar onde é que domingo está trabalhando. Essa é uma dúvida que a mente, né? Que a gente está me colocando. Na ausência de presidente da ANP, Domingos Simões Pereira, no caso, haja poder reabrir a ANP. Haja que poder abrir a ANP, porque nota aqui situação de três casos, ausência, em que próprio questões de impedimento e impedimento definitivo. Não vai só para o haja, não explicou a parte muito bem. Bom, deixa eu só terminar a parte de Bacaro Ibeco, mas não sei como me saia, desculpa. Não sei como é que o Zarbacri vai sentir, e vamos tranquilizar tudo gente. O capo de fazer ninguém acusação, naquele despacho do Bacari, em casa se a mim fiquei ainda com dúvida se Bacari vai que eu faço, porque o único que publicar, isso só com a página aberta assim. Vou olhar noutra fonte, a nossa outra fonte que nós traz mesmo fotografia. Eles que publicaram primeiro. Eles que contrataram que se só quando marquei eleição legislativa primeiro, antes de eu abrir partido. Lá que é tirar numa posição muito duvidosa. O povo leio, o tem que abrir muito bem. Então, olha, ele manda muito mistir entre em derriba. Se Bacaribe, não pera Bacaribe aí, que Juscelino Cunha. Não fazia todo tipo de triagem, não tinha trabalho feito. Que Quintino Mbeki. Não pera para confirmar. Se realmente é despacho Baba, do Ministério Público que tirar. Porque Bacari Biai pode fazer capricho se só se só falar, não escreve só a fim de pôr sim. Porque não entendo como Bacari Biai ninguém quer entender direito. E quer perceber como ele não é caso que por servir como sendo instituição de recurso ou entidade de recurso, aliás. E quer entender se Bacari Biai servir como procurador se função administrativa se não vai pegar processo. Não pensa como Bacari Biai ninguém é estúpido e quer vai ter na parte. É que o nome se continua a investigar, mas não é bem forte. Na chama Quintino Mbeki, Juscelino Cunha, Bacari Biai, triagem está aí, tudo feito. Não opera, não é bem na caminho, não é bem forte. Quanto é importante, acaba ali, porque na próprio processo, é né, despacho que é mandar, e não é como edital. Edital vem de acusação, como é na conta Domingos de Cuma. E tem a acusação provisória. O que é por acusar ninguém com o COVID? Aquilo é que existe. Ninguém domingo quer deputar. O que é existe. Portanto, não tem nenhum tipo de sentido. Depois, é de tal está puro só para quem consiga começar num parte incerta. O que é que eles é inventar. Domingo quer nem num parte incerta. Eles é mano a se ver. Todo mundo se vê como Gervásio Belmiro está vivendo entre Portugal e Inglaterra. Sobre o que é mestre, nunca. Não quer chegar a falar como não está vivendo na Espanha. Não quer chegar a falar como não está vivendo na Noruega. Portanto, o que é falar como que alguém está na parte incerta? E mentira. Uhum. Então, portanto, essa é a ideia. Essa é uma pergunta que eu estou falando. Sobre questão que não falou, e mesma coisa que está na passa com o partido. Assembleia Nacional Popular é um órgão de soberania. Um órgão de soberania normal e autônoma, e tudo em termos financeiros, em termos de ter si próprio lei orgânica que está regindo. Se estatuto de deputado, próprio regimento da Assembleia Nacional Popular. E tem esse, como é que falar, regimento. Portanto, e tudo que tem de ser. A mim, quando entender, no regimento da Assembleia Nacional Popular, para já, e tá mostrou convocação, como é que ocorre por tempo, como é que é por tempo. Falou de como se tem um vice que coadjuvado, ou aliás, presidente, por coadjuvado com secretária, primeira secretária e segunda secretária. E por ter a coroa na mesa, assim, mais ou menos. Bom, o que é interessante para mim? O que é interessante de como? Para a essa tua Câmara, por convocar a Assembleia Nacional Popular, não tem que se primeiro naquela modalidade que a Assembleia não abre para ela. Porque uma vez que existe violação flagrante, a Assembleia é batida de uma forma precoce. Onde é que não há
Artigo 8, Guiné-Bissau é um Estado de Direito. Artigo 8 da Constituição, papel princípio de legalidade. E falei como Estado em si está subordinado à Constituição. Tudo custa na Guiné tem de subordinar, aliás, legalidade. O próprio Estado tem que submeter legalidade. E com um si Exatamente. só com um balo, um si só quinho, que cada vez submete, por si só está passa, a legalidade, Estado está fica. Se Estado, como uma instituição maior, tem que submeter legalidade. Nunca entendi como é que se sococa por submeter a legalidade. Se sococa, explica a gente naquele contexto que bati a Assembleia. E bati a Assembleia, ele se sococa com polícia lá. Ou seja, que existe impedimento ninguém. Próprio se sococa que cria impedimento. Ainda que põe polícia e tudo, e a gente entrar. A gente vai para lá entrar e põe polícia tudo de plantão. E próprio se sococa que cá se vê naquela modalidade que tem que abrir a Assembleia Nacional Popular. Fabiá Kumar, se sococa. Teneu tão e está sonhando tanto com Domingos, porque ele quer se ver como é. Ele quer que se jogou cá para cima e vá. Quer que se jogou cá para cima e vá. Se jogou cá entender o problema, ele vem cá para cima nada. Desculpa aí, Butiu. Ele se acata para cima nada, mas ele vem para Soares. Ele se jogou. Definitivamente. Mesmo se vou bater a parlamento, que lá cata acabar com mandato e cata suprimir mandato dos deputados. Deputados estão continuando. Continua a ser o deputado, tem a tomada de posse de outros deputados. Ele está continuando com a mesma imunidade. Presidente de Assembleia está continuando a ser. Mas se o senhor está tão obcecado e que a ministra para domingo cedo nada, presidente da Assembleia, ele gosta. Quase... Desculpa, só, eu devo ser denúncia, eu devo ser denúncia. Está direto, ó. Está direto, está direto. Então, ele suma está tão obcecado, que se a voz que mora na praça, se o povo não lava carro na infância, se o povo passa em Cusantã, ele tem uma obsessão contra a gente. Ele gosta de Geraldo é primeiro-ministro. Então, forçosamente, domingo tem que ser o seu primeiro-ministro. Ok. E um minuto só, um minuto Sim. rapidamente. E, então, falando nem a coisa que não falou, que lá que pôs se socorro, por exemplo, aí essa tua camarada, que poderia abrir parlamento para ver aquele aspecto, não quer ter clareza. Domingos que está perante impedimento, impedido. Os dias que está perante impedimento, impedido, não? Entende? Está perante ausência forçada, eles tudo. Ou seja, se socou, que lei de Guiné-Bissau dá tudo quem que titular do órgão de soberania. Tem direito a dois carros, tem direito à segurança. Ora, quando sai, o tanto entrega um carro, o leva um carro. Se só tira aquilo tudo e tira a segurança que tudo gente dado e põe vida de tudo gente em risco, que elas tornam numa situação aspa. Não está perante nenhum tipo de impedimento, está perante no impedido. Em caso não entende. Não percebi. E que lá que manda não está falando com uma crime, ou que é voluntário, se põe Belmiro a pistola na cabeça, não fala com uma atira rua de Joaquim, vou fuguear. Não está falando com uma coagido, não. E que é ato voluntário que vou fazer. Então, para Domingos, está perante ausência voluntária. E que aquilo. Então, é forçado não sair do país. Então, naquele caso, aí a Câmara tem a competência para abrir parlamento, porque não está perante nenhum tipo de impedimento de domingo, se domingo estava impedido e dias, se dias estava impedido e aí a Câmara. Aí a Câmara abre parlamento sem gente civil, qualquer ordem de dia, que é que tem, que está convocado aquilo e domingos. Domingos ainda está normal. Se funcionários não trabalhar, gabinete de domingos não trabalhar, nada que tem que ser impedido. Se só qualquer civil conta, a gente quer que mexa. Se o Parlamento abre, mas domingo está lá, o ministro faz notificação para levantamento de imunidade, porque eu faço uma maneira de dribles, tem que deixar convocar a plenária. Uma vez que a plenária é convocada, isso significa que uma legislatura cai. Então, se isso é só para antes, para e parede, como é giro, falar que uma regra está por baiante de jogo. Muito bem, primeiro, por avançar. Ok, antes ainda quero esclarecer, aqui vou falar uma Delfinha tio, Delfinha tio, caia que tio, é que Ah, cai. Boa mesmo. Delfinha casado com prima de minha papé, mas Delfinha que tio. Agora, um hoje é ministro de, como é que está falando, de função pública, certo? É forçar para pagar, é forçar para pagar, porque se socorre que no meu, uma paga. Semana que não falou, E Assembleia. fala de Kumar e força funcionários da ANP para arribar trabalho. Até a OSBA, né? Dia 7. Agora, bom, apanhar desconhecimento, porque nunca tem domínio
né aspecto é como a mim se pontou para que cá me entende a ANP independente do governo Tem a sua própria autonomia, desde o orçamento. exatamente a ANP é própria para que também não está entende e ter o próprio seu orçamento de seres à Ele parte tem quatro órgãos de soberania, em termos de orçamento, se usa tudo independente, que quatro órgãos de soberania. ok então como agora que o ministro também falou com a seguinte da ANP que era trabalho era para pagar o salário. Sissoko, lembra como Sissoko pula naquele lugar, o tempo que fazia esse trabalho. Nuno começou a tomar batata. Sissoko, está aqui a mão na mão dele. Ou seja, bom, legalmente falando sério, ou seja, ministro de Função Pública que tem competência para obrigar gente funcionários da ANP a trabalhar e muito menos bloquear esse salário. Ou tem? Mas se eles têm as próprias leis orgânicas, o Supremo Tribunal tem essa lei orgânica, Certo. o próprio o Parlamento tem essa lei orgânica, se só próprio tem essa lei que está regido, porque não é papel de órgãos de soberania, é como eu não falo, soberania, eles estudam o homônimo. Então, por muito que por isso existe leis de função pública, e por muito que por isso existe uma função, mas existe uma lei especial que protege que instituição, como sendo um órgão de soberania. No que entende naquele aspecto, que ele, por exemplo, ministro de. E que não existe nunca na Portugal, onde é que existe separação de poder, nunca o candidato olhar. Onde é que por aí. E mesma coisa agora, se função pública agora, porque nós estamos falando de férias judiciais na Portugal. Guiné-Bissau, nós estamos falando de férias judiciais. Então, sim, nós estamos falando de férias judiciais, na terminaria 31. Então, e mesma coisa agora, se não é para ver configuração de férias judiciais, por exemplo, aliás, férias normal. Ali na Portugal, Certo. esse gente vai dinar dia 15. Ele vai dinar de justiça dinar dia 15. Ele ribaçou 31. Só não vai o férias função pública e te dou 30 dias para ver que mandei. Te dou 30 dias e te dou 30 dias para ver como tem que 21 ou 20 dias de ano sabático que não tem. Ainda que fevereiro terá de ser o 29 ou 29, 28 ou 29, sim. exato. Até acabar leva. Outro refere-se até ser 21 dias, até ser 22 dias, mas para ver dias sabáticos que está com sábado, domingo, assim, que está ali, eu estou falando, não tem um mês de férias, fica verdade. Então, não é para conjugar-se. Quem é que manda férias judiciais agora com isso? É ter um mágico mês. Por exemplo, é sair dia 15, na Portugal, não para logo dia 15 de julho, não volta só na final, 31 de agosto. E macho é que a macho requer função pública. E Na mais. mesma área, é ter mais férias, tio. E porque existe autonomia. Em caso de. Ok. Percebi, A parte. percebi. E função pública que entra dentro dele. E só na acusar. Então, se isso agora está falando, gente, nesse discurso, como é? Zé Carlos quer chamar e Cabacuri. Outro quer chamar e Cabacuri. Zé Carlos quer ter imunidade. Então, se isso agora está na imunidade. Eu tinha por quê? Para que maneira que envolve o processo? A boca. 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 A boca.
com empresários para investir na construção de praça de visão. E desde o início, o que é que foi? Agora, gosto de agora, se só quer fazer, se só, aliás, se só quer provocar, tem que fazer nada, porque acho que a gente tem que entender quem está fazendo o governo e que é o presidente. Agora, se só quer tomar gosto de projeto que nega, porque não ajuda, Madame G15, porque o ministro de Obras Públicas e de Madame G15, que é ministro para aquilo acontecer, coisa óssea. Você fica na vanguriana, vira, mostra aqui coisa. Mas documentos tem, Gervásio? Papel tem? Que obra Gervásio não condona, não afirmou, não como? Se só o que tem nada a ver com que obras. Nada. Então, eu estou facultando documento, né? Agora, não é para pensa, não fica para ler. Não, só um ponto, não rebate só um ponto com o papel ali. E rápido, um minuto só. Sobre a questão de eleição, não está se vê? Sobre nota como o papel vai já, na reflexão de memória. Ele certo. Continua a campanha e marca a eleição legislativa, me despreza, não quer nota. E continua a campanha, se salvação de si, só que põe na sua cabeça. Ele como e não surpreende gente. Para falar, só vou falar dia 24, agora vou falar com e que a eleição legislativa que não vai presidencial. Melia, que intuito o como e não consegui põe domingo, e que não põe na calabuz não. E não põe. Como é que eu posso falar? Não acusar, ele não tem acusação. E não constituir tipo arguido. Arguido. Se a candidatura que não vai para lá passa. Aquela que intenção de se colocar, se conseguir aquilo, ele não fala eleição dia 24. Aquela que fica na procura se candidatura e continua. Mas se você colocar, se me como? Se ele está tendo plano A, ele está tendo plano A. Se está tendo plano B, ele está tendo plano B, C e D. E bom, só para contar, ele vai por pôr na situação. Boa noite. Muito obrigado, Gervásio. Até agora estamos. Nós estamos juntos. Um abraço. Tá. Obrigado. Bom, irmãos, 1h23 é suficiente. Pensa como a direto foi muito esclarecedor. Que partes técnicas que o Gervásio conseguiu explicar a você melhor do que mim. Portanto, bonita, vou dormir bom sono tranquilo, porque se socou esse disparate que estão a fazer. E que passa de aquilo próprio. Disparate, desespero. E normal. Se socou tendo compromissos, manga dele. E que tendo como cumprir com esses compromissos. Alô, havia um dito até a voz. Que havia um compromisso de socou. Que havia um salá. Que é presidente de cada empresa própria. Se de Chado e de Lunga. Que tem na Guiné-Bissau. Que dá asilo político. Que dá proteção. Que ele é um compromisso de socou. Que gaste de como que não resolve aqui problemas e tem problemas com traficantes de droga que tem que conseguir de tudo maneira para resolver e tem que continuar a manter garantias que ele tem que cumprir. Por isso, o dia que sai de deixar de ser o presidente da República, ele corre o risco de matá-lo para traficantes de droga, gente que mara. Portanto, homem tem desespero do facto de contentamente que segundo mandato. Portanto, e por perfeitamente compreensível é o desespero de Sissoko. Está a usar todo tipo de cartazes que tem na Simão, e que tem trunfos, e que tem nada, e só é disparates que ele apresenta, que é todo dia, assim, ele tirando-se um palhaçado, um parvoíce. Portanto, minha irmã, muito obrigado. Vou ficar direito. Se Deus de hora que justificar, na torna bem estar ali com você. Um grande abraço para Zé Carlos de Zara. Operação tinha uma voz, uma atenção. Carguinho, tinha uma atenção, de facto. Nunca notava, porque nunca consegui Senegal, nunca consegui Dakar. Zé Carlos falou com uma e faz esse vídeo, e fala, não está direito, nada que tenendo, não está tudo bem. Bom, irmãos, então, por menor, que qual é que Zé Carlos, afinal, não faz esse vídeo, né? É um hospital na Dakar. Ou seja, ele estava diante de fachada do hospital. Por isso, Zé Carlos, o turmento para ver respondido ao Nero Pimentel, afinal, gostava ou castava no hospital. Porque o Bucachur Leopoldo falou como gostava na Ziguinchó. Eu vou mostrar como realmente gostava na Dakar. E a minha suma que eu consegui Dakar, eu faço o vídeo, que por menor que aplique, mas diz que eu consegui Dakar, afinal, que vídeo que eu faço, que eu confirmo, e diante do hospital. Então, afinal, se eu vou castar doente, nada que eu tenho, gostação, vou não curtizar na curva. Que eu vou fazer vídeo diante de portão do hospital. Pambia. Bom, essa é uma dúvida que fica na cabeça. A bosta amiga que eu consigo da cara,
provavelmente boca da conta realmente de alguma Zé Carlos diante do hospital que firma que faz aqui vídeo. Então, alguém que sangue, alguém que atenar, eu estava a firma diante de porta do hospital, faz vídeo para responder bem, meu Pimentel, Zé Carlos, rende outro. Bom, muito obrigado. Tenho que arranjar nova força para comprar um conjunto mais bonito, porque que conjunto que Zé Carlos disse, é um negócio, apesar de negócio ter valor, não coisas que não estou a usar, mas que conjunto de Zé Carlos, que ele é fio. Tenho que arranjar Zé Carlos um coisa mais discreto, porque não há papel de um secretário de Estado da República de Guiné-Bissau e tem que se posicionar, tem que se estar. Que por bater está na andar, sou um palhaço, bater bici que tipo de roupa, sou uma que está na circo. Não. A minha faz questão de ajudar José Carlos a arranjar um conjunto de Zara, porque eu gosto de Zara, de facto. Arranjar um conjunto mais discreto, um coisa mais bonito, até próprio, porque não tem um conjunto ali, não é bem mostra a você. Na sugerir Zé Carlos para cumprir aqui coisas, para cumprir aqui palhaçadas que tomando aqui cá. Doca Internacional, fazer força ao homem de queixa, lindo mais um vídeo hoje, para o homem de queixa contra o Belmiro Pimentel. Bom, minha irmãos, muito obrigado, nosso junto. Gosto na gente, fome de não.